mirim. Tá show aí? Tá bom aí? Minha benção. Minha benção. Vai pro sanfoneiro. E aí galera, gostaram do vídeo? Então, deixa de enrolar, se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha com seu amigo aí, aquele amigo que você sabe que ainda não é inscrito no canal, beleza? Valeu, ajuda o canal, Deus abençoe!